meu papo com a Amanda. Adorei a salada rúcula e ela. Eu copo, você não come. Eu falei, não, mas hoje eu experimentei, adorei. Aí estamos aqui, altos papos de salada, alface. Como passar rápido, né? A flor já tem quase 2 anos. Um tamanho de três. Ai, meu Deus. Pastor anuncia sabão em pó ungido para limpar pecados. Ainda tem gente que dá ouvido para isso? Alguém já deu notícia pra Lud? Gente, passa depois o contato dela pra mim também, eu não tenho ela. Eu vou dar.
Tá bom lá? Ufa, consegui te mandar. Ô, irmão.